Oi gente, tudo bem? Hoje eu vou trazer um vídeo um pouquinho diferente do que vocês estão acostumados aqui no canal. É um vídeo que eu amo assistir, então eu acho que eu já assisti mais de uns 30 vídeos desse, que é o que tem na minha geladeira. Eu gosto de assistir esse tipo de vídeo, tipo o que tem na minha geladeira, o que tem na minha bolsa, o que tem no meu closet. Porque a gente consegue pegar ideias, né? Coisas que a gente talvez nunca pensou em comprar e a gente não sabe nem que existe, a gente consegue pegar algumas ideias legais. Então eu vou mostrar pra vocês o que tem na minha geladeira hoje. Eu fiz compra no supermercado recentemente, então ela tá bem abastecida, assim. Então eu tive ideia, posso mostrar o que tem aqui. E sempre quando eu assisto, principalmente das meninas que moram aqui nos Estados Unidos, eu sempre acho um produto que eu posso comprar e que vai super funcionar aqui em casa. A última coisa que eu comprei, que foi uma influência, assim, fui influenciada por esses vídeos, foi o leite de amêndoas, que eu não comprava há muito tempo. E aí a menina que eu assisti, ela é uma youtuber americana, e ela tinha tipo 3 caixinhas de leite de amêndoas, uma de cada tipo na geladeira. Você não precisa guardar ele na geladeira se ele não estiver aberto, mas todos estavam abertos, o que eu achei muito estranho. Como que a pessoa abre várias caixinhas de leite? Mas cada um era de um tipo. Então eu falei, gente, faz tanto tempo que eu não compro, né? Então acabei comprando. Então vou mostrar pra vocês o que eu tenho aqui. E eu também vou dar umas dicas pra vocês, pra vocês não perderem pão, gente. Que pão aqui em casa estraga muito. E aí eu resolvi colocar eles no congelador. Vou mostrar pra vocês. Melanie tá na sala brincando, então vocês vão escutar o barulho aí de Mickey, o barulho do Pooh, que é o brinquedinho que ela fica apertando e fica cantando a musiquinha. É a Melanie, tá? Então não tem muito o que fazer. E agora também, ó, ligou o ar-condicionado, vai ficar o ar-condicionado de fundo também. Olha que maravilha. Mas eu vou começar aqui pelo congelador. Minha geladeira é bem pequena. Eu, inclusive, queria muito uma geladeira maior, porque não cabe muita coisa. O congelador também é um pouco pequeno. E como eu gosto de guardar pão no congelador, perco muito espaço. Então vou mostrar aqui pra vocês o que temos. Temos um aglomerado de pães. Chega mais pertinho aqui, cachorro quente. Esse aqui é pão de forma, que tá lá no fundo. Aqui também tem, ó, pão de forma. E eu deixo tudo aqui. E quando eu vou comer, o que que eu faço? Eu pego a fatia que eu vou comer, coloco na torradeira e pronto, gente. O pão fica delicioso. Todos os pães eu faço assim, até pão francês mesmo, sabe? Então aqui tem bastante pão. Aqui eu tenho frango moído, tipo carne moída, só que de frango. Aqui embaixo tem carne moída de boi. Isso aqui são carne que eu compro no supermercado, um pacote grande. Eu compro no Costco, então vem um pacote muito grande. Mas o Costco é um supermercado que vende uns pacotes tipo tamanho família, que é gigante. Então eu pego esses ziplocs. Esse já vem cortadinho, mas alguns pedaços, você pode comprar o pedaço inteiro de carne, mas eu coloco dentro do ziploc uma porção. Então, por exemplo, se eu for fazer carne pro jantar, eu pego esse daqui, descongelo e faço. É mais fácil. Então, ó, esse aqui tava na geladeira, eu acabei de passar pro congelador porque eu não vou fazer hoje. Tá vendo? E eu comprei ontem, então ainda não tinha congelado. Aí eu vou colocando nesses ziplockzinhos e deixo aqui. Ali atrás também tem alguns peixes. Eu vou mostrar ele aqui em cima. É o mesmo peixe, só que ali embaixo tá sem a embalagem. Aqui eu tenho frango, esse frango ele já vem temperado, então é só você colocar no forno. Ou no meu caso eu coloco no air fryer, que eu acho que fica mais gostoso. O que mais a gente tem ali embaixo? A gente tem edamames. Cadê? Vem aqui. Edamames congelada, eu sempre compro no Walmart. Esse pacotinho custa $1. Muito barato e muito prático. Aqui também eu tenho uns gelinhos, chupa-chupa, não sei como vocês chamam aí. Inclusive, deixa aqui nos comentários como que você chama isso na sua cidade, porque eu sei que cada cidade tem um nome diferente. Lá em BH a gente chama de chupa-chupa, que é esse negocinho aqui, ó. Isso aqui, gente, eu ganhei quando eu ainda tava grávida da Melanie, que a minha vizinha me deu. E tá aqui até hoje porque eu não sou muito fã, eu acho ele muito doce. Eu gosto dos caseiros, sabe? Esse que a gente compra pronto, eu não gosto muito.
Mas o que mais que tem aqui? Tá meio bagunçada essa parte, gente. Confesso que eu não abri o congelador pra arrumar, não. A geladeira aí embaixo tá mais organizadinha. Pão assim, ó, tá vendo? Eu também coloco aqui. E aí quando eu vou comer esse pão, eu coloco no forno por 15 minutos. Eu coloco o timer no forno, 15 minutos, e ele fica perfeito. Parece que o pão acabou de sair do forno. Aqui no fundo eu tenho o meu bolo de casamento, porque aqui é uma tradição você congelar pedaços do bolo do casamento pra você comer um ano depois. Então ano que vem, dia 29 de fevereiro, na verdade dia 28, porque ano que vem não tem, dia 29, a gente vai comer o nosso bolo de casamento. Eu achei super legal e eu quis fazer, então eu guardei uns bons pedaços, ó. Acho que tem um, dois, três, quatro pedacinhos aqui do bolo pra gente poder comer. Aqui eu tenho também peito de frango que tá congelado. Já faz um tempinho que eu congelei esse. E aqui é esse peixe aqui que eu sempre compro. Eu compro no Walmart. O pacotinho acho que custa 8 dólares e vem quantos pedaços? Uns 8 pedaços, talvez. Então vem, ó, um pedaço aqui de peixe congelado. Ele é super fácil de descongelar, porque ele vem assim em saquinhos individuais. Então eu tenho uns lá embaixo que eu não alcancei. E tem esse pacotinho aqui em cima. Esse aqui é um pão com panela, delicioso, mas eu não tô podendo comer agora porque eu tô de dieta e o Steve não gosta muito. Então ele já tá aqui faz um tempo. Tem coisa aqui que eu nem lembro mais o que que é. Isso daqui é um frango já temperado, que é o pedaço inteiro, eu acho. Tá congeladinho aqui. Vai cair tudo, né? Porque eu não organizei direito. Aqui tem um saquinho de pão também, ó, desses pães redondinhos. Tem muito pão aqui em casa, porque eu não tô comendo pão. Então, tá só por conta do Steve, ele não consegue comer o suficiente. Tem que parar de comprar pão. Aqui tem um pote de sorvete de baunilha, que também tá aqui há um tempão, que eu não tô comendo e o Steve esquece de comer. E tem um pacote de morangos. Pacote de morango congelado, esse já vem picado, mas você pode comprar o que vem inteiro também. Sempre compro no Walmart, é da marca do Walmart, ó. Acho que custa 8 dólares mais ou menos. E o Steve usa pra fazer vitamina, então ele coloca metade de uma banana, coloca um pouco de morango, coloca leite e bate no mix. Fica uma delícia. Eu sempre fazia pra ele de manhã, mas agora ele já aprendeu a fazer sozinho, então ele faz a própria vitamina. Aqui na porta eu tenho duas forminhas de gelo, dessa aqui de silicone, que eu acho muito mais fácil de tirar. Então tem uma verdinha, tem uma cor de rosa. Esse aqui é bolsa de gelo, tipo ice pack, que é esse negocinho de gelo aqui, em gel. Também tem um hummus congelado, que eu até esqueci que ele existia, tá aqui. Quando eu compro dois, eu sempre congelo um. E aqui tem algumas ervas, ó, que eu congelo, que fica mais fácil de cozinhar. Tipo tempero, sabe? Esse aqui eu acho que é salsinha. E esse daqui, eu acho que também é salsinha. Só que elas são diferentes. Essa aqui é mais tipo alface americano, que ele é mais assim, sabe? Irregular. E essa é mais lisinha. Mas eu acho que as duas é a mesma coisa. Aqui eu tenho quiabo, eu amo quiabo, então eu sempre fazia frango com quiabo na panela de pressão, mas eu não tô comendo agora. Na verdade, eu até poderia comer frango com quiabo na minha dieta, mas eu tô meio preguiçosa, só tô comendo salada. Aqui temos brócolis congelado, que é mais fácil de fazer porque o Steve odeia brócolis e ele odeia o cheiro de brócolis. Então toda vez que eu cozinho brócolis, ele reclama. Então pensei, então eu vou comprar esse brócolis congelado que ele não tem cheiro. Sabe aquele cheiro forte que fica, né, do brócolis cozinhando? Então, muito prático, também comprei no Walmart. Custa mais ou menos um dólar, 1,20 por aí. E temos guacamole congelada também. Nossa, esse aqui faz tanto tempo que tá congelado. Acho que desde a época do meu selamento, que minha mãe e meu irmão estavam aqui, eu lembro dessa guacamole no congelador. Aqui em cima eu tenho dois donuts, que são de canela.
temos blueberries, que eu congelei porque estraga muito rápido o blueberry, ela mofa todinha. Então eu congelei pra eu conseguir fazer umas vitaminas e tal. E aqui eu tenho um creme de couve-flor que eu fiz pra mim. E aí a Melanie quis provar, eu dei um pouquinho pra ela e ela amou. Então eu fiz um pouquinho a mais e congelei aqui pra gente poder comer. E aqui, eu nem lembrava mais que ainda tinha, mas é um creme de cenoura. Uma vez eu dei cenoura pra ela e ela não, sabe, não se interessou muito. Aí eu fiz um creme pra mim também e aí ela quis provar, porque tudo que ela veio comendo ela quer provar e ela se apaixonou. Então, ela gosta mais do creme de cenoura do que da própria cenoura. Então eu fiz um pouquinho a mais, congelei e tá aqui pra quando eu lembrar de dar pra ela. Agora vamos para a parte de baixo da geladeira. E vocês vão achar que eu sou um pouco exagerada, mas eu tenho uma explicação. Eu vou começar pela porta, que tem menos coisas, e depois a gente vai para a parte de cá. Então aqui na parte de cima eu tenho coisas de salada e tipo mostarda, ketchup. Mostarda a gente tem, porque eu comprei uma vez que eu fiz uma festa aqui em casa. E aí ela ficou aqui pra sempre, porque nem eu nem o Cito como mostarda. Então ela tá aqui pra visitas, porque a gente não come. Então tem aqui, ó, mostarda, ketchup. E aqui tem molhos de salada e wasabi. Eu não como wasabi, mas o Cito gosta, então eu comprei. Mas ele nunca comeu, tá aqui até hoje. Então esse aqui é um molho... que molho é esse? Thousand Island. É um molho meio doce. Ele parece aquele molho que tem um pouco de ketchup, sabe? Que a gente coloca no sanduíche. Mas ele é pra salada. Esse aqui também é pra salada. Esse é um pouco mais azedinho, assim. Ele tem um pouco de vinagre. Eu não gosto muito de vinagre, mas eu gosto desse molho. Dá pra perceber, né? Porque ele tá quase acabando. Esse aqui é um molho Greek, que é um molho grego. E esse é o molho ranch, que é o que a gente mais gosta. E tá quase acabando também. Aqui eu guardo, tipo, manteiga. Sempre guardo manteiga aqui e molho de salada que vem na salada. Aí vem uns sachezinhos, tipo esse daqui, ó. Aí eu guardo aqui. E super bom, né? Fica aqui. Esse daqui é uma geleinha de morango que a minha vizinha deu há muito tempo atrás, mas ela é muito, muito boa. Então eu como só um pouquinho pra poder durar pra sempre. E aqui tem algumas papinhas. Eu nunca comprei papinha pra Melanie, porque eu faço o BLW com ela. Então eu dou comida pra ela, tipo comida mesmo. Tipo, o que eu tô comendo eu dou pra ela. Então eu não faço papinha, não compro papinha. Porém, minha vizinha... Gente, a sogra da minha vizinha comprou, tipo, zilhões de papinhas pra ela. E ela falou que ela tinha demais, não ia conseguir dar pra bebê dela antes de passar da validade. E ela perguntou se eu queria. Eu fiquei sem graça de falar que não e falei que sim. Então, estamos cheios de papinha. Ela deu essa semana, então eu ainda não... Ai, meu joelho tá doendo. Eu ainda não tive tempo de dar pra Melanie. Acho que foi na terça-feira que ela passou aqui em casa e trouxe muita coisa. Então, são essas papinhas aqui da Gerber. Aqui tem de pera, tem de manga com batata doce. Esse aqui é de ervilha, aquele também é de ervilha. Então, não sei se ela vai gostar, porque eu ainda não dei pra ela pra saber. Mas as papinhas estão aqui e eu pretendo dar porque eu não gosto de jogar comida fora. Então, eu vou testar, depois eu conto pra vocês se ela... gostou ou não. Mas ela gosta do creme, dos cremes que eu faço, então eu acredito que ela vai gostar. Eu só não quero dar papinha pra ela sempre, porque eu quero que ela tenha a experiência de comer a comida sólida mesmo, como eu já tô fazendo desde quando eu comecei a introdução alimentar com ela. Aqui embaixo eu tenho, lembra que eu falei do leite de amêndoas? Então, esse aqui é a minha marca favorita, que é Blue Diamond. Esse é... o original, então tem sem açúcar, tem com açúcar, tem várias opções de leite de amêndoas. E esse daqui é um leite... de que ele é mesmo? Eu acho que ele é leite de... como chama isso daqui, gente?
Ai, minha cabeça tá péssima. Aveia. Leite de aveia. Eu acho que é isso. Ele também é muito, muito, muito gostoso. E esse não tem açúcar. Eu não gosto de leite com açúcar. Esses leites, tipo, de amêndoa, de coco, de arroz. Tem leite de tudo que você puder imaginar. Eu gosto sempre sem açúcar. Esse aqui eu esqueci de olhar e eu comprei com açúcar, infelizmente. Aí aqui temos leite 2%. Que o Steve gosta desse. Aqui a gente tem um golden milk, que é tipo um shot bem forte de ginger. O que, que é ginger? Ginger é... gengibre. Então ele tem gengibre, tem turmeric, que eu não lembro o nome em português. Turmerico, que eu falei da última vez, né? Então, não lembro o nome. E tem leite de coco. Esse aqui tem um gosto muito forte. Então eu bebo só um pouquinho. Aqui temos geleia de morango, que tá aqui também tem pão. Geleia de raspberry. Tem um shake de baunilha pequenininho aqui. E isso daqui é tipo uma geleia de morango também. Aqui embaixo a gente tem um suco de vegetais. Tem maçã, tem gengibre. Que é isso aqui? Eu esqueci. Beterraba. E isso aqui eu nem sei o que que é. Eu acho que é... sei lá, não sei o que que é. Eu sei, gente, que isso aqui é muito gostoso. Olhando assim, não parece, né? Pela cor e tal, mas é uma delícia. Isso daqui é half and half, que é pra colocar no café. Só que eu não bebo café. Então, geralmente eu uso quando eu vou fazer alguma vitamina. E aí eu coloco só um pouquinho, que ele deixa mais cremoso. Eu coloco bem pouquinho mesmo. Tanto é que já tem um tempão que esse negócio tá aqui, porque eu uso muito pouco dele. E isso daqui é uma água gaseificada, que de vez em quando eu coloco com limão. E eu acho que fica muito gostoso. Do lado de cá temos mais papinhas, que eu ganhei também da minha vizinha. Então, ups, quase caiu. Essa daqui é o potinho de vidro e tem de vários sabores. Esse aqui é de carne, tem de frango, tem de atum, tem de presunto. Tem um aqui que é de ervilha. Então tem um tanto, também ainda não dei pra ela. No lado de cá, vou começar pelas gavetas. Então, nessa primeira gaveta temos frutas. Então tem laranja, a maioria é maçã, porque o Steve gosta muito de maçã. Eu não tô comendo fruta, minha dieta não permite ainda nessa primeira etapa. Então não tem muitas frutas aqui. Tem uma pera e uma laranja pequenininha. E é isso. E do outro lado... eu tô precisando limpar a minha geladeira. Do outro lado temos pepino. Tem um tanto de pepino, isso tudo é pepino. E temos uma cebola. Apenas. Só isso que temos de verduras, legumes e essas coisas. Agora vamos para a primeira prateleira. Como vocês podem ver, tem muito ovo, gente. Tem muito ovo, porque eu comprei um pacote de 36 ovos. E eu esqueci que eu já tinha... na verdade, eu não tinha. Quando eu comprei o pacote de 36 ovos, a gente tava sem ovo. A gente tava comendo ovo, tipo, muito, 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 muitos ovos. E tava acabando muito rápido. Então eu pensei, vou comprar um pacote grande. Aí eu comprei o pacote grande. Ups. Acabei de quebrar um ovo. Oh, trincou. Fica aqui, mais tarde eu faço você. E aí, você foi no supermercado e comprou ovos. Então tem uma caixinha de ovos bem aqui. Ó, vocês estão vendo? Então eu tenho que fazer muitas receitas com ovos pra poder não perder. Mas ovo dura muito tempo, então acho que não corremos o risco. Aqui a gente tem uma geleia de frutas vermelhas maravilhosa. Essa é da Kroger. Kroger, acho que é isso que fala, assim que fala. Então, ó, pra quem tiver curiosidade de comprar e experimentar, é de cranberry. O nome é Cranberry Celebration. É com cranberries, pineapple, que é abacaxi, e walnuts, que é tipo castanhas. Muito, muito gostoso.
Eu só comi um pouquinho porque, né? Já falei mais de 1000 vezes, tô de dieta, não tô podendo comer as coisas. Esse aqui geralmente é o que eu compro, half and half. Esse é fat free, que é sem gordura, que é um tamanho bom, porque como eu uso muito pouquinho, esse daqui eu não perco. O outro eu comprei muito grande, então provavelmente eu não vou conseguir usar tudo. Aqui temos um iogurte, esse aqui é de baunilha, ele é muito bom, ele é 0% de gordura do leite. Essa é a marca Sigs. E tem de vários sabores, então se você não gosta de baunilha, você pode provar outros sabores, esse iogurte é maravilhoso. Aqui temos um Belgian Chocolate Pudding, é um pudim de chocolate belga. Que eu comprei pro Steve, que ele ama o pudim e ele ama chocolate, então perfeito pra ele. Aqui temos mais um pudim de chocolate, só que esse aqui eu comprei sem perceber que tinha aveia. Eu esqueci que ele tinha, não prestei atenção que ele tinha aveia, Steve não gosta. Então ele vai ficar aqui até eu poder comer ele, porque Steve não vai comer. E temos muitos iogurtes aqui, eu vou mostrar mais de perto. Essa caixa inteira é de iogurte, é da Kirkland, que é a marca do Costco. Eles têm muitos produtos bons. Então, como eu não tô podendo comer iogurte agora, eles estão meio que parados aí, sabe? Mas ó, ele vem 3 sabores. Ele tem de cherry, que é essa aqui, que é cereja. Tem de limão, que é aquele amarelinho. E lá no fundo tem um de baunilha, que é o azulzinho. Sou apaixonada por esse iogurte e assim que eu puder comer, vou comê-los, porque iogurte é uma coisa que dura muito tempo. Então, pra ele passar da validade, assim, você tem que deixar muito tempo na geladeira. Aí tem esse daqui também, que é de pretzels. Eles vêm uns pedacinhos de pretzel aqui do lado. São 2 compartimentos, ó. E esse lado aqui é de baunilha. Então, ele é muito gostoso também. Esse daqui é uma outra marca. Eu gosto de comprar várias marcas, que eu gosto de experimentar os iogurtes. Eu sou apaixonada por iogurte. Esse também é de baunilha, mas esse não tem açúcar. E ele é tipo aquele grego, sabe? Muito gostoso. Tem esse aqui também, da Brown Cow. Brown. É isso aí, é a vaca marrom. Ele é de cereja e baunilha. Eu não sou muito fã de cereja, mas iogurte eu gosto, tá vendo? Ele tem essa parte aqui de baixo que é tipo uma caldinha assim de cereja, e você mistura. Tem 2 dele, tem mais um ali, aquele ali, e tem o chobani ali no fundo, que é de morango. Tem 2 chobanis ali de morango. Então, como vocês podem perceber, eu gosto muito de iogurte. Ainda tem esse grande aqui que eu mostrei pra vocês. Aqui do lado, lá atrás, aquele pote grandão, ele é um pote bem grande, tá? É de sour cream. Então eu tava numa época em casa que eu amava fazer comida mexicana, tipo taco, quais são os outros que eu esqueci o nome? Várias comidas mexicanas, sabe? Tipo aquele que se enrola, que eu não lembro o nome de nada agora. Mas eu usava muito sour cream, então aquele pote deve estar mais ou menos na metade. E eu tenho mais potes ali em cima de sour cream, porque eu sou apaixonada. E isso daqui é maçã, gente. É tipo uma maçã raspadinha que vem nesse pacotinho aqui. Esse aqui foi o único que eu comprei pra Melanie quando eu fui no Costco essa semana. Eu comprei porque ela ama esse em específico. E esses outros foi a minha vizinha que deu. Então, ó, ela escreveu aqui a validade, que é agosto de 2020. E ela também falou que tem muitos na casa dela. Então, ela me deu, acho que 2 ou 3. E ela me deu esse daqui também, que também é da marca Kirkland, do Costco. Só que esse é de frutas e vegetais. Então é maçã, morango e cenoura. Eu dei um desse pra Melanie hoje e ela gostou. Então esse aqui é bom, que é prático. Você sai de casa, coloca na bolsa e eles conseguem comer. Aqui atrás também foi ela que deu. É de maçã com canela. Eu já tentei dar pra Melanie, mas ela não gostou não. Então vai acabar que eu vou comer isso daqui, porque ele não tem adição de açúcar nem nada. Então é uma coisa bem assim, com calorias baixas. Então não tem problema eu comer.
Próxima prateleira. Aqui a gente tem alguns legumes, comida pronta. Então eu vou começar por esse lado aqui com vocês. Esse aqui é um pacote de couve-flor do Harmans. Eu acho ele muito prático porque você coloca no micro-ondas por 6 minutos e o couve-flor fica pronto. Você pode fazer ele também na água cozido normal, mas se você quiser fazer no micro-ondas é bem mais rápido. Aqui nós temos um macarrão de beterraba, que eu tô louca pra fazer pra Melanie. Eu acho que ela vai gostar, principalmente que é uma cor bem viva, assim, e eles adoram coisas com cores que chamam atenção. Isso aqui é um noodle, que é tipo aquele macarrão japonês. E aí ele vem umas outras coisinhas em cima. Aqui atrás tem uma entilhada. Ela já vem pronta e já vem nesse negocinho aqui de alumínio. Então você só tira essa parte de cima, a tampinha, coloca no forno. E é muito prático pra jantar quando você não tiver com tempo. Então eu já deixei separado pra fazer hoje. Ali atrás temos Pedialyte, de quando eu estava passando mal, que eu achei que eu ia morrer. Então o Steve comprou, até hoje tá aí. Eu tava grávida da Melanie. Eu acho que já passou da validade. O que vocês acham? Ai, esse negócio é horrível. Eu não consegui beber tudo. Bebi só um pouquinho, mas eu melhorei. Ali tem suco de maçã. Eu não sou muito fã, mas de vez em quando eu tomo. E ali atrás tem um pote gigante de molho de tomate que tá na geladeira porque eu já abri, usei um pouquinho, então tem que ficar na geladeira senão estraga. Temos mais um leite aqui porque eu tenho um bezerrinho em casa. Meu marido bebe leite toda hora, ele acabou de vir aqui beber leite, inclusive enquanto eu tô gravando esse vídeo. E então sempre tem que ter um leite extra. Esse aqui é um pacotinho de salada e ele vem, é aquele que vem tipo o molho dentro e sempre vem algum topping, tipo esse aqui, o que que ele vem? Ele vem umas sementes, não vou dar pra vocês verem, mas vem semente de girassol. E aí você mistura tudo, fica uma delícia, muito bom. Ai, o que que tem ali atrás? Artichoke Hearts. Eu não sei o nome disso em português. Não é palmito, porque palmito é palm heart. Esse é artichoke, sei lá o que que é o nome disso em português, mas é gostoso. Aqui temos mais edamame. Eu amo edamame, aprendi a gostar com as crianças que eu cuidava na Flórida, eles eram apaixonados e aí eu provei também, fiquei apaixonada. Então esse daqui é spicy, tem um pouquinho de pimenta. Aqui atrás tem um pote gigante de salada. Esse aqui é o salmão que eu sempre compro no Costco, porque ele é o melhor de todos. Ele tá aqui porque eu ainda não tive tempo de cortar, mas eu corto ele em postas e coloco dentro do Ziploc e coloco no congelador individual, que fica mais fácil de tirar pra descongelar. E aqui temos frango. Tá vendo? Eu faço assim. Tá vendo que tá dentro do Ziploc? Tirei esse aqui do congelador e tá aqui já descongelado pra eu poder fazer. Última prateleira. Aqui eu tenho dois potes de sour cream, esse aqui tá quase no finalzinho, então já tem mais um aqui. Aqui atrás temos cottage. Ali atrás é outro de cottage, esse aqui é uma marca diferente. Ah não, na verdade ele é sour cream, é uma marca diferente. Como eu disse, eu gosto muito de sour cream. Tem um pote gigante lá embaixo, tem dois aqui. Mas eles têm uma textura diferente, sabe? Então o de baixo eu gosto pra usar junto com a comida. E esse daqui eu uso mais como se fosse um molinho, assim. Tipo, tô comendo uma carne, aí eu coloco um pouquinho desse sour cream num potinho e vou molhando, porque ele tem um pouco mais de gosto, de tempero, sabe? Dois queijos Roquefort. Esse aqui é Roquefort, francês. Eu não gosto definitivamente desses queijos, mas Steve gosta. E esse daqui, ele é apaixonado, que é queijo suíço. Ele acabou de comer um pacote desse inteiro. Tinha um pedaço assim, aí eu falei, ah, eu comprei outro, achei que já tinha acabado. Ele, não, pode deixar que eu acabo. Ele comeu o pedaço inteiro assim agora. Então ele ama queijo. Aqui embaixo tem
cream cheese. Esse aqui é sabor frutas vermelhas. Então é morango, blueberry e raspberry. Esse daqui. Temos maionese, porque eu gosto de temperar frango com maionese. Aqui a gente tem uma caixinha com melancia. A Melanie ama melancia. E às vezes eu compro dessa caixinha aqui porque eu acho mais fácil. É bem mais prático, que eu não preciso ficar cortando. Ela já vem prontinha. Ali atrás temos canjica que eu fiz, eu congelei. E aí eu coloquei pra descongelar agora, porque minha amiga vai vir aqui em casa só pra buscar a canjica que ela ama. Então eu deixei descongelando. E temos o que, gente? Mais papinhas da minha vizinha. Porque a sogra dela realmente é exagerada. Olha o tanto de papinha que tem aqui. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Só aqui tem 15. Fora as outras que eu já mostrei pra vocês. Se a Melanie não gostar, eu vou ter que arrumar outra pessoa pra passar essas papinhas pra frente. Então é isso, gente. Terminamos aqui o vídeo com Mickey Mouse de fundo. O vídeo inteiro Mickey Mouse de fundo. Melanie está, né? Ali, brincando. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Espero que você possa aplicar alguma coisa que eu falei aqui pra facilitar um pouquinho a vida de vocês. Essa ideia de congelar as carnes em ziplocs individuais ajuda pra caramba. É uma mão na roda. Todo alimento que você descongela e depois congela de novo, você acaba perdendo a qualidade do alimento. Então, eu acho que assim é uma forma bem prática da gente conseguir descongelar só a porção que a gente precisa. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Me deixa aqui algumas sugestões. Se você tiver aí uma receita, por exemplo, de ovos, porque eu preciso usar esses ovos que estão em casa, tem muito ovo. Deixa aqui a sua receita, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo.